Em poucos lugares do mundo você consegue ouvir idiomas como hindi, polonês, francês, português, numa simples viagem de metrô, por exemplo. Essa cidade aqui esbanja cultura e muita diversidade. Londres tem pressa, tudo aqui acontece numa velocidade incrível. E comportamentos que seriam estranhos em outros lugares, aqui acontecem naturalmente. De um lado, temos os elegantes e pomposos nordes, do outro, os comuns anarquistas, os punks irreverentes. Vamos conhecer mais dessa metrópole. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. Estamos na região de Westminster, que apesar de ser o centro político do Reino Unido, não conta com edifícios sisudos e atrações patrióticas. Luísa, e aqui é um dos grandes cartões postais, o Parlamento. A arquitetura neogótica é pontilhada de vidros e torres altas. Cada coluna, cada janela parece ter sido planejada e esculpida durante décadas. Também chamado de Palácio de Westminster, desde 1512 é a sede da Câmara dos Comuns e da Câmara dos Lordes, onde os deputados discursam em duas pequenas arquibancadas. Discreto e elegante como quase tudo na Inglaterra, é parada obrigatória pelo menos para acertar os ponteiros do relógio. Popularmente conhecido como Big Ben, as suas badaladas já ditaram um tempo no mundo. Com 106 metros de altura de torre, com um sino pesando mais de 13 toneladas, é impossível não se impressionar. E o melhor ângulo para fotografá-lo é daqui onde nós estamos, da ponte de Westminster. Trafalgar Square está a estátua do comandante Nelson, que comandou as tropas contra o exército de Napoleão. E no verão, essa praça aqui fica repleta de turistas que se divertem dando milhos aos pombos e muitas vezes sendo atacados por eles. E ao fundo, Luiz, o The National Gallery é um dos mais importantes museus da Europa, o mais conhecido no mundo e conta com obras de grandes mestres como Da Vinci, Van Gogh e Picasso. E esse museu aqui foi construído sobre os escombros de uma antiga mansão. E os arquitetos, eles decidiram preservar essas gigantescas colunas italianas que hoje formam a entrada principal. Caminhando por Londres, não tem como parar nessas vitrines lindas com esse clima maravilhoso de Natal. Sem dúvida, elas estão entre as mais bonitas do mundo. Na verdade, Marta, a capital inglesa é um grande centro de compras, né? Sim, Luiz, e para você também não se perder, né? E se você não tiver tempo, você tem que vir para cá, o mais famoso centro de compras de Londres, que é Oxford Street. E o legal é que a gente, passeando por ela, a gente encontra desde lojas de departamentos, a grandes grifes, lojas de cosméticos, quiosques com souvenirs para turistas, além de muitos restaurantes. Exatamente. Mais uma dica que cabe em qualquer bolso. Aqui na H&M tem peças bem bacanas, mas você precisa ter paciência. A variedade é grande e nunca dá tempo de experimentar tudo. Com mais de 300 lojas, essa é sem dúvida a rua mais movimentada de toda a Europa. Aqui também estão as mega stores da música, como a Virgin, a Tower e a HMV. Com tudo, absolutamente tudo. Say you want a revolution.
aqui na Topshop, o mais novo ponto de compras de Londres, você encontra roupas que vão de R$ 40 a R$ 350. Agora, se você está procurando luxo e sofisticação, esse aqui é o lugar. Nas redondezas de Mayfair, a New Bond Street é o endereço com as lojas mais elegantes de Londres. Além das lojas de perfumes e antiquários, estão aqui as grifes e os estilistas mais desejados de todo o mundo, como Prada, Versace, Gucci, Giorgio Armani, Louis Vuitton. É uma lista bem comprida. Estamos em frente a uma das lojas mais famosas do Reino Unido, a Harrods. E olha que tudo começou com uma pequena mercearia em 1849. Hoje você encontra desde roupas até acessórios para casa. E como Londres tem se tornado cada vez mais referência no mundo da moda, os estilistas têm desembarcado aqui com as suas melhores e mais modernas produções. Não é preciso entender muito de moda para estar nos padrões europeus. Os londrinos ditam a moda com o corte de suas roupas e com o som de suas músicas. É só entender que para cada tendência existem várias interpretações. É disso que faz essa cidade uma verdadeira passarela fashion. A inspiração vem das ruas, onde até os carros circulam ao contrário. Os jovens misturam uma atitude rock com um visual pop descontraído. E os executivos desfilam a elegância globalizada. Aqui vale abusar e usar de cores e combinações e montar o look que se encaixe com o seu estado de espírito do momento. Explore em Londres o seu fashionismo pessoal. No The City, um dos centros comerciais e financeiros mais importantes do mundo, está a St. Paul Cathedral. E lá da cúpula da igreja se tem uma das vistas mais incríveis da cidade, né? Desde que você esteja disposto a subir os 300...